o sistema do SESI realmente veio a somar, trazendo pesquisa para as crianças, fazendo elas buscarem mais, lerem mais, escreverem mais. Os livros e apostilas do sistema SESI são um sucesso em Itapevi. Mais de 25 mil alunos estão sendo beneficiados e quase 1000 professores já foram capacitados para utilizar o material. E houve um ganho para o professor também. Por quê? Porque nós tivemos o respaldo do SESI e podemos trabalhar com as crianças na escola. Então eu acho que realmente traz benefício para o aluno, fazendo ele abrir o leque da imaginação, da criatividade e da busca pelo ensino.